quiere miau miau. Cuando mamá hablas contigo, tiene que obedecer, porque si no obedece, tiene que tomar una torta. ¿Mm? Tiene que obedecer, sí, obedecer. ¿Sabe? Kira. Ah, qual é, burro? Olha pra ele, com essas botinhas. Quantos gatos você conhece que usam botas? Fala sério, vamos ficar com ele. Thank you.